a história da menina Sara Eloá, que gosta de brincar de boneca, soltar pipa e de cozinhar. Sara, nossos dias ficam muito mais lindos com você. Sara, nossos dias ficam muito mais lindos com você. Sara, criança carinhosa, inteligente, faladeira, paixão do papai e da mamãe, uma criança, garota, guerreira. Quero lhe contar a história da menina Sara Eloá, que gosta de brincar de boneca, soltar pipa e de cozinhar. Sara, nossos dias ficam muito mais lindos com você. Sara, nossos dias ficam muito mais lindos com você. Sara, criança carinhosa, inteligente, faladeira, paixão do papai e da mamãe, uma criança, garota, guerreira. Sara, nossos dias ficam muito